Agora você se tornou o líder do grupo. Pedindo apoio. Agora você tem a liderança do grupo. Um agente do seu clã se juntou à sua equipe. Pedido de apoio enviado. Certo. Agente, localizamos a Mari no zoológico. Presença forte do inimigo. Cuidado com os aparatos deles. Prefiro que Coney Island não se repita. Certo. Agente, localizamos a Mari no zoológico. Presença forte do inimigo. Cuidado com os aparatos deles. Prefiro que Coney Island não se repita. Ouvi um ruído. Avança a patrulha. Convoca o inimigo. Energia à vista.
Agente, localizamos a Mari no zoológico. Presença forte do inimigo. Cuidado com os aparatos deles. Prefiro que Coney Island não se repita. Sinal inimigo interceptado. Divirjam no local. Precisamos proteger o objetivo. Estou perto do aquário. Cuide da Mari. Não esquece. A Mari disse para evitar o estresse. Cuide dos intrusos e inicie os procedimentos de evacuação. Vou deixá-la calma e vou para o local de encontro. Positivo. Enviando o pedido de apoio. Protegidos à vista. Trava eletrônica detectada. Ah!
necessária assistência médica imediata. Vulnerável. Trauma grave detectado. Agente abatido. Mari era a diretora do aquário de DC antes de transformar o lugar no viveiro de peixes. Devem estar querendo que ela faça a mesma coisa para a Pata Negra.
Garantir comida é um motivador forte. A gente? Tô vendo a Mari perto da savana. Fugindo da gente. Mas a gente só tá tentando ajudar. Não vou deixar você levar ele.
Acesso negado. Sinal detectado por perto. Defesas automatizadas detectadas. Cuidado. Infiltrando o terminal. Desativando. Manter proximidade. Drone de ataque traidor encontrado. Drone de ataque inimigo detectado. Um agente precisa de ajuda. Sinais vitais críticos. Nós vamos pegar o trem? Hoje não. Próximo grupo pronto para evacuação. Entendido. Estamos indo para o local de encontro. Vou chamar o transporte. Corre para o trem. Abatido.
operação de aquapônia como aqui temos no castelo. Algumas dessas plantas devem ser comestíveis. Você pode fazer mudas e plantá-las no topo do tanque de peixe. Você não se preocupa com a predação? Desde que mantenha o domo fechado, não precisa se preocupar com pássaros ou peixes. As plantas no topo dão uma proteção. Também é melhor trabalhar em ambiente interno durante uma tempestade que é mais perto daqui. Sério, não precisa de tudo isso para ter uma criação de peixes. Está recomendando que a gente procure outro local para operação. Eu estou recomendando que usem a infraestrutura do zoológico para um zoológico. Precisamos de comida sustentável para a comunidade se quisermos que as pessoas voltem. E quando as pessoas voltarem, elas vão ficar entediadas e querer aventuras. Experimentar coisas novas. Vão querer ir ao zoológico. Ou ao aquário. Sim. Mas transformar o aquário em uma criação de peixes é diferente. Já tínhamos uma. Transformar o poço dos crocodilos num lago de frutas é outra coisa. Os exibidores não são para cultivar comida, mas para manter os animais presos. As pessoas podem se machucar de várias formas, ainda mais à noite, se você estiver errada sobre os predadores longe dos habitats. Se quiser uma criação de peixes, converta um armazém ou um container de cábia. Vai funcionar tão bem quanto. Detectado. Thank you.
Tem movimento na floresta de bambu, perto da área do panda. Acho que estão se preparando para outra extração. Fonte de energia à vista. Atacando!
bom. Acho melhor a gente dar o fora daqui só pra garantir. Alguma coisa errada? Nada com o que se preocupar. Mas preciso levar você pra um lugar mais seguro. Tem muitos pontos de acesso aqui. Precisamos de extração. Mandem um helicóptero. Nos encontre no átrio. Agente abatido. Acesso negado. Necessário o cartão de acesso.
ficar em segurança lá. Vou dizer quando puder sair. Necessária assistência médica imediata. O flanco está exposto. Vai lá! Precisa de ajuda. Volta! Sinais vitais críticos. Necessária assistência médica imediata. Manny, eu sei que você tá ouvindo. Ei, Mari, é a Wally falando. Oi? Onde o Manny se meteu? A gente concordou que era melhor eu assumir. Acho que isso foi uma boa ideia. A torre está a caminho. Eu aviso o Manny que você está bem. Não, por favor, não. Espera até a gente voltar. Caso aconteça alguma coisa com a gente, eu não quero que ele tenha esperança.